E nossos telespectadores enviaram reclamações sobre o viaduto Juscelino Kubitschek em Santo André, que está com ferragens aparentes em outro e entre outros problemas. Nós acabamos de falar desses problemas. Quem foi até o local conferir a situação foi a nossa repórter Isabel Rufino, que está lá. Boa noite, Isabel. Como é que está a situação por aí? Boa noite, Gil, e boa noite a todos que acompanham o Jota Mais ABC. Pois é, Gil, a situação aqui no viaduto Juscelino Kubitschek, em Santo André, não é nada agradável, principalmente para os motoristas que passam pelo local. Isso porque o ferro da via já está totalmente para fora neste ponto aqui. Os carros passam, o ferro ele até mexe, como é possível observar nas imagens. Além disso, a gente pode ver que recentemente deve ter sido feito um reparo no local, porque tem asfalto novo, mas o reparo já saiu, não há mais nada, apenas o ferro, buracos por ali. É importante a gente ressaltar que essa via, aos domingos, ela é utilizada como ciclofaixa para lazer, para a família de Santo André vir para cá para aproveitar. Então vamos pensar com a gente. Se para um motorista de um veículo já é perigoso, você imagina para um ciclista que vem aqui no domingo para o lazer, para a diversão em família. Você imagina a situação e o perigo que essas pessoas estão correndo. Porque um ciclista passa por ali para a bicicleta tombar e ele se acidentar, é uma chance muito grande. Nossa equipe de reportagem entrou em contato com a Prefeitura de Santo André para saber qual ação que vai ser feita aqui no local para isso ser arrumado, consertado, para não ter nenhum acidente, nada mais grave aqui no viaduto. E a autarquia não se manifestou até o fechamento desta edição. Porém, nós continuaremos de olho, continuaremos cobrando posições e atitudes da Prefeitura. E nas próximas edições do jornal, traremos mais informações para você, telespectador. Com imagens de Hector Alves e Isabel Rufino para o Jota Mais ABC. Pois é, Isabel Rufino está indignada, assim como o nosso telespectador que participou aqui da participação, mandando a mesma reclamação. Tá aí, precisa ser resolvido urgentemente.